joia do Corinthians vive boa fase e soma 5 gols nos últimos 5 jogos da temporada. Johnson tem caído nas graças da torcida do Corinthians com suas atuações decisivas. Aos 19 anos, atacante vive grande fase e marcou 5 gols nos últimos 5 jogos do time no ano. Bem-vindos ao canal Coringão Feminino. Aqui, você acompanha tudo sobre o Corinthians feminino. Inscreva-se, ative o sininho e fique por dentro das nossas brabas. A jovem marcou na goleada por 4-0 sobre o Bragantino, pelo Paulista. Antes, balançou as redes na vitória por 8-0 sobre o Instituto 3B, no empate com São Paulo e 2 vezes no 5-1 sobre o Bahia. Também deixou dela na estreia do Brasileiro, no 8-2 contra o Real Brasília. Vale destacar que Johnson foi comprada pelo Corinthians no início deste ano, por valor não divulgado pelo clube. A jovem, que estava emprestada pelo Toledo, do Paraná, assinou um contrato válido com o Clube do Parque São Jorge até 31 de dezembro de 2028. Ao todo, Johnson soma 15 jogos pelo time profissional do Corinthians, sendo apenas 5 deles como titular. A jovem atacante já marcou 11 gols e deu uma assistência, o que representa uma média de aproximadamente 0,8 participação direta em gol por partida. Com Johnson à disposição, o Corinthians volta a campo no próximo final de semana, mais precisamente no domingo, dia 11. A equipe alvinegra visita a Ferroviária, às 20h30, na Fonte Luminosa, em partida válida pelo Campeonato Brasileiro Feminino. Fique ligado e continue acompanhando tudo sobre o futebol feminino do Corinthians. Apoie com likes, comentários e inscrições e acompanhe a jornada dessas guerreiras. Não esqueça de ativar o sininho. Até a próxima, fiel seguidor!